Missão prioritária destacada. Prossiga até o marcador. Aqui, agente, me encontre no portão. Da barreira! Mais inimigos! Não para de atirar! Acaba com eles! Continuam chegando! Segura a posição! Droga! Agora não!
Cuidado com o flanco. Se mexe! Não fica no lugar só por muito tempo! Alguém confere o perímetro! Cuida das barricadas. Avisa as patrulhas para ficarem de olho nos retardatários. Alguns dos canalhas escaparam. Eu não esperava outro ataque tão cedo. Tudo bem? Assim vamos ter que ir para outro lugar. Vem, me ajuda aqui. Estamos dispersos para proteger todo mundo. Outra vez? Corre lá pro pier! Não pode ser. Pedido de socorro com as coordenadas de Washington. Como é possível? Pro chão! Todo mundo pro chão! Alguém tem que ficar. Não podemos deixá-los aqui. Não sei o que foi, mas temos que consertar, senão é o fim. Vou fazer o que posso. Vai! Não valorizamos as coisas. Esperávamos café pela manhã. Esperávamos Wi-Fi grátis. Quando perdemos essas coisas, sobrevivemos. Quando os celulares se foram, os trens pararam e a internet apagou, sobrevivemos. Mas quando as farmácias foram saqueadas e os hospitais fecharam,
A asma se tornou letal. Sem polícia para te proteger. Você tinha uma asma? E o seu vizinho? Alguns sobreviveram. Nós somos uma espécie resistente. Quando a sociedade caiu, achamos formas de continuar. E pela primeira vez em séculos, o que queremos também é o que precisamos. Diante do desastre, nós nos ajudamos. Criamos novas comunidades sobre as ruínas das antigas. Nos adaptamos, sobrevivemos, estabelecemos um novo normal. Mas há também aqueles que não constroem nada, não criam nada. Hienas abusando dos fracos fizeram nosso mundo sangrar. Mas não estamos sozinhos. Alguns corajosos juraram nos proteger e salvar o que resta. Eles nos unem. Nos lembram de que somos um povo. Eles são nosso escudo e nossa luz. Mas se essa luz se apagar... quem vai nos salvar? Passaram 7 meses desde a epidemia. Ainda vivemos com medo do vírus, o veneno verde. Mas o perigo ainda está à espera. Recebendo alerta do canal de emergência da SHD. Prioridade Flash. A base de operações está sendo atacada. Forças inimigas conseguiram invadir o perímetro sul. Precisamos de assistência imediata. Repito, precisamos de assistência de todos os agentes próximos.
negando o pedido de apoio. Thank you.
recarga! Tá feliz agora, né? Pedido de apoio negado. Atenção, funcionários do governo. A Casa Branca está sob ataque. Isto não é um treinamento. Repito, não é um treinamento.
Avistei alguém da Division indo pro norte em direção à Casa Branca. Parece que enfrentou um grupo de hienas e está vindo pra cá. Agente, se estiver nos ouvindo nessa frequência, continue em frente e surpreende esses desgraçados.
Carregada! Morre, otário! Vem em mim! Vou pegar as coisas dele. Valeu pela ajuda aí. Você devia falar com o Manny, nosso coordenador. Lá em cima, na sala azul. E passa aqui se precisar de alguma ajuda com a sua tecnologia.
Isso é você. E isso é a capital. Sou o Manny. Cuido do rádio. Imagino que o alerta da Division te trouxe aqui. Muito feliz em te ver. Deixa eu te mostrar o quanto a gente tá ferrado. Desde que a JTF implodiu, a cidade virou um playground para um bando de assassinos. Temos várias facções principais e um bando de aproveitadores que sugam os restos que ficam para trás. Algumas colônias de civis ainda estão resistindo a essa vilania, mas precisam de mais ajuda, especialmente desde que a rede da Division ficou inativa. Essa é a Kelso. Ela é uma das últimas agentes com vida em DC. E vem operando a partir da colônia do teatro em missão prioritária. Seria bom falar com ela. Se tem alguém que sabe como restaurar os sistemas, é ela. Ah, e se apresenta para os nativos enquanto isso. Vai confortá-lo saber que tem um novo xerife na cidade. A propósito, agente, desce as escadas e conversa com o intendente. Ele pode te arrumar a tecnologia da Division. Você vai precisar de uma vantagem. Parece que você já pode aprender uma nova habilidade. Qual vai ser? Até. A colônia do teatro fica ao leste. Você provavelmente vai encontrar problema no caminho. Vai ter que avançar um quarteirão por vez, mas vai dar tudo certo. Agente, acabamos de receber um pedido de ajuda de Nova York. A Division foi atacada e pediu reforço imediato. Me encontra no gramado sul da Casa Branca. Tem um helicóptero pronto para nos levar até lá. Precisamos ir imediatamente. Vivendo o sonho dos capitalistas.
coisa de cada vez. As regiões por onde você vai passar são território dos hienas. Eles são mal-humorados e mal-educados. Sem falar que metade deles se enche de drogas antes de cada batalha. São perigosos e imprevisíveis, nessa ordem mesmo. Também são um dos motivos pelos quais as colônias acham que não estamos ajudando direito. Fizemos tudo possível, mas não foi o suficiente. Toda a nossa reconstrução depende deles. Então sabe a confiança que perdemos uns meses atrás? Temos que reconquistar, e rápido. Quando encontrar Odessa Sawyer, líder da colônia do teatro, faça tudo o que ela pedir. Isso vai ajudar bastante. Tanto faz se acham que a intenção é nobre ou por interesse. E o que resta de nós? A rede SHD é o motivo pelo seu relógio ter apagado. Enquanto essa rede não estiver inteira, os agentes do país inteiro continuarão abaixo das suas capacidades. Isso é inadmissível. A rede é a base de tudo o que fazemos. Precisamos dela. Já! Correlação encontrada. Item de interesse detectado.